Quando vim ficar um tempo na fazenda do meu tio, já não era a primeira vez. Já sabia das coisas que estavam por vir, mas muitas outras eu ainda tinha que aprender. Ora, se não é meu amigo Santana, como vai? Como vai, ainda fazenda? Bons tucanos, quer vir comigo? Tudo bem, deixe-me checar se terei carona primeiro. Tio Emílio, acho que mandou alguém. Ok, vamos esperar então. O que aprende? Qual o problema? E se for uma epifania? Maria, sempre irei até ti, mesmo que eu nunca terei você. O amor, querido ouvinte, não nasce da expectativa, quem dirá do passado. You've got a